Finalmente vamos ter aqui o carro prometido em 2020. Origem quanto tempo? Dois meses? Vocês já devem estar mortinhos para saber o material que isto tem, porque isto... Uma sarda destas... Espécie-me com uma segundazinha... Ele é que está a meter, vocês estão a ouvir, ele é que está a meter.